Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês os produtos que chegaram aqui ontem. Ontem foi dia 25, hoje é dia 26, eu não sei que dia esse vídeo vai ao ar. E a Flávia, da lojinha Bela Maquiagens, ela entrou em contato para saber se ela poderia me enviar alguns produtos para que eu pudesse testar e falar para vocês, fazer uma resenha, mostrar, né, a qualidade e tudo mais. Tá, então vou mostrar para vocês alguns produtos e só para deixar registrado porque então todos os produtos depois vão ser resenhados lá no blog, tá bom? Essa maquiagem que eu fiz hoje praticamente utilizei todos os produtos que ela me enviou, todos não, alguns produtos que ela me enviou. E vamos lá então. Ela mandou para mim esse lápis aqui da Vinix Cosméticos. Ele é um tom meio coral avermelhado, um vermelho. Ó, o que eu achei legal desse lápis é que ele tem na ponta, ó, tá vendo uma pedrinha que é da cor do, no caso do produto. Ela é inteira assim, ó, com estrelinhas e aqui. Hoje de manhã eu tava fazendo swatch dos produtos, então tá toda marcada aqui e ela não sai. Então eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, esse lápis ele é bem maciozinho. Eu ainda não testei nos olhos, mas ele é bem maciozinho. É um lápis para olhos. Tá? É um lápis sombra, na verdade, um lápis sombra da linha Diamante, se não me engano. E ela é macia e ó a cor. Depois eu vou dar uma esfumada, vou esperar secar e esfumar pra ver no caso, a fixação dela, tá? O outro lápis que ela me enviou foi esse daqui da PW, que tem dois lados. Um lado é o black, né? O negro. E o outro lado é o Coca, número 16. Vou passar aqui pra vocês. Deixa eu limpar que tá sujinho, porque eu fiz essa maquiagem. Fiz essa maquiagem, daí ficou sujinho aqui, ó. Esse daqui é o preto. Ele não é tão macio, mas o marrom, já ele é mais maciozinho. Tá? Pigmentadinho. Usei também. Esse daqui eu usei os dois lados aqui pra fazer a maquiagem, tá? Mandou também esse 2 em 1 da Ruby Rose, que ele é um eyeliner e lip liner. Então você pode usar tanto nos olhos quanto nos lábios. Eu usei nos lábios. E essa daqui é a cor número 13, tá? Ele tem um tom meio vinho aqui, de um lado. Deixa eu passar aqui, ó. Tá? Tem um tom meio vinho. E o outro lado é um rosa cintilante. Bem macio. Esse rosa cintilante, ele é bem macio. Já o lado mais vinho, ele é mais sequinho. Então, o que que eu fiz? Eu apliquei, fiz o contorno, dei uma espalhada com o dedo pro centro e no meio, no centro da boca, usei o rosinha. Então, ficou assim. E ele é bem sequinho. Assim, não é um. Sabe aquele tipo de batom que não transfere muito? Ó. Tá? Então. Eu gostei bastante porque eu não gosto de quando. Sabe quando você vai beber alguma coisa, teu batom marca, o copo, coisa assim? Então eu achei bem legal. Ele tem o cheiro, mas eu acho que é o cheiro da madeira. Porque na boca eu não sinto muito nada. Aí ela mandou também. Esse daqui eu não abri ainda, mas é um batomzinho da PW. Ele é bem pequenininho, ó. Bem miniaturinha. Manda também esse trio, o quinteto de sombras da Fenza, que eu usei nessa maquiagem. Cores bem básicas, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, esse marrom mais escuro. Deixa eu fazer um, ó. Só vou encostar porque elas são muito, muito pigmentadas. Essas sombras da Fenza, ela tem uma textura bem, assim, diferente. Eu acho que dá a impressão de que ela é uma sombra meio molhada, meio cremosa, ao mesmo tempo de que ela esfarela um pouco. Deixa eu passar as outras duas aqui pra mostrar pra vocês. Mas elas são muito, muito pigmentadas. Eu usei essa mais escura, que é o marrom mais escuro, e esse daqui que é. Não sei definir direitinho a cor. Tá? Muito bonitas também. É uma cor, é bem básico, dá pra você usar nas maquiagens mais basiquinhas, tá? Esse aqui é o quinteto de sombras da Fenza. Esse é o número 01. Hoje a Ricardo tá aqui, tá, gente?
Outra coisa que, que ela mandou foi esse rímel da Louis Anse, tá? Que tem um espelhinho, ainda nem tirei o papelzinho que vem aqui, aquele plástico que vem aqui protegendo. E esse rímel aqui, ele é... Não sei se vai pegar aí, mas acho que talvez consiga pegar, não sei. Ela tem umas fibrazinhas. Acho que dá pra pegar aí, né? Depois eu faço um post melhor. Mas ela tem umas fibrazinhas. Então, quando você aplica, ela dá uma alongada. Ela não dá volume. Eu, nos meus cílios, não senti o volume. Mas eu vi que deu uma, assim, alongada. Ela alonga. Continuando, então. Agora, os produtos da Contém um Grama. Ela mandou o blush, que é um blush creme em pó. Ele é assim, ó, em forma de stick, tá? Ó, blush creme em pó. Vem dentro da caixinha, ó, vem tudo na caixinha. E, opa, fiz uma meleca aqui. Deixa eu pegar um tantinho, ó. Ela é assim, em stick. Vou pegar um pouco aqui, fazer o swatch pra vocês. Mas depois eu vou... Depois eu vou mostrar lá no blog, tá? Ó. Não sei se tá pegando direitinho. Eu passei aqui. Passei e espalhei. É o blush também que eu tô usando. Eu nunca tinha usado esse tipo de blush. E eu gostei. Eu gostei porque ele é muito prático. Você... Ó. Você aplica e espalha com os próprios dedos. Nossa, tô fazendo uma meleca aqui. E daí... Também tem aqui um batom da Contém um Grama, da linha Shine Lips. Ele tem um efeito gloss, ainda não usei nos lábios. Ele é na cor bronze intenso cintilante. Não sei se vai pegar aí. Ó, nessa cor. Eu vou passar aqui. Eu não tenho nenhum batom nesse tom. Não sei se fica bom em mim, mas... Depois eu faço, depois eu mostro pra vocês. Também vem dentro da caixinha. E, por último, esse pó facial da Contém um Grama, que é, ele é assim, ó, ele é bem pequenininho, ó, mas tem bastante produto. E eu não sei se esse é o nome, mas é o Pele de Princesa. Eu apliquei no meu rosto, deu certinho, tá? Vem com um aplicadorzinho, ó. Daqueles fofinhos. Ele é todo furadinho. E é assim. Tá? Então, eu vim aqui só pra mostrar pra vocês então, o que tá pra vir de resenhas. E mostrar e agradecer a Flavinha que me enviou esses produtinhos pra que eu pudesse testar e falar pra vocês. Tá bom? Então é isso. Espero que tenham gostado. Eu vou deixar todos os links aqui do canal da Flavinha, da loja no Facebook, do Orkut, tá bom? Um super beijo. Tchau, tchau.